Jatan, pode começar. Microfone, Jatan. Uma boa tarde a todos os observadores. Essa é mais uma reunião, a segunda reunião do ano do Observatório da Cultura Paranaense, hoje com a palestra da professora Maria José Justino. Eu vou iniciar lendo um breve relato do currículo da professora e, em seguida, darei a palavra à professora para a sua exposição. A professora Maria José Justino, né? Que para muitos dispensa apresentações, até porque ela é membro da Academia Paranaense de Letra, cadeira número 38, é a terceira ocupante da cadeira, e além disso, a professora Maria José Justino também é diretora da Escola de Belas Artes do Paraná. A professora gosta de que a gente lembre que ela é de Cachoeirinha do Una. É uma paranaense do Cachoeirinha do Una, na verdade pernambucana, né, professora? Ela, com a família, veio para o Paraná, e já na década de 50, no início da década de 50, e depois mudou-se para Curitiba, né, já na idade escolar, né, de tempo de faculdade, para fazer aqui o curso de filosofia, né? Na capital também se graduou pela Escola de Belas Artes em Pintura, né? Pelo que hoje é a Unespar, né? Professora Maria José possui mestrado em Filosofia da Educação pela Pontifícia Universidade Católica do Paraná de 1983 e é doutorado, ela possui doutorado em Estética e Ciência das Artes pela Universidade de Paris 8. Isso de 1991. E ainda desenvolveu, a partir de 2007, 2008, estágios de pós-doutorado na École de Haute Études Sciences Sociales em Paris. E integra grupo de pesquisa com teoria crítica da história da arte pela EMBAP. Professora tem larga experiência em artes plásticas, atuando principalmente em história da arte contemporânea, história da arte brasileira, crítica de arte, da arte paranaense, estética da arte e sociedade, e atua como curadora independente. Entre outras obras da professora, destacam-se Guido Viaro, um visionário da arte, pela editora Oscar Niemeyer, 2007, Franz Kreisberg, A Tragicidade da Natureza pelo Olhar da Arte, da Travessa dos Editores, em 2005. Museu de Acervo da Arte da Universidade Federal do Paraná, em que ela foi organizadora, em 2002. O Banquete Canibal, que a Luísa nos apresentou aí o livro hoje. Modernidade em Tarsila do Amaral, da Universidade Federal do Paraná, em 2002. 11 anos de Cultura da Arte, Cidadania, Festival de Inverno da Universidade Federal do Paraná, PROEC 2001, onde ela foi organizadora. Seja Marginal, Seja Herói, Modernidade e Pós-Modernidade em Hélio Oiticica, editora também da Universidade Federal do Paraná de 99. 50 anos do Salão Paranaense, SEC Paraná, 1995, que ela também foi organizadora. Maio de 2013 lançou o livro Mulheres na Arte, que diferença isso faz por meio de estudo de artistas plásticos e emblemáticos. O currículo da professora é vastíssimo, né? E não vale a pena a gente perder muito tempo mais com isso, porque além dela ser extremamente conhecida, né? E está na Academia Paranaense de Letras, ocupando a cadeira 38. Além de tudo, é diretora da Escola de Belas Artes do Paraná. Professora, o Observatório é um filhote da Academia Paranaense de Letras, né? Como a senhora bem sabe, né? Então, a senhora está entre família aqui conosco, é uma grande honra tê-la conosco, em nome do nosso presidente Hernani Büchmann, nós lhe damos as boas-vindas e lhe facultamos a palavra para a senhora nos maravilhar com a sua cultura e o seu saber. Muito obrigado, a senhora está com a palavra.
Boa tarde a todos e todas. Uma ligeira correção, eu deixei de ser diretora da Escola de Belas Artes, porque acabo de me aposentar. As outras informações estão todas corretas, né? Pertenço com muito orgulho à Academia Paranaense de Letras. Né? Hoje continuo trabalhando, me aposentei da sala de aula, que aliás tenho muitas saudades dela, né? Mas continuo trabalhando com curadorias, né? Exposições e escrevendo sobre crítica de arte. Né? Primeiro, eu queria dizer que não se assuste com os slides que vocês vão ver, né? Mas foi um desafio que o meu amigo Hernani, e que estamos todos torcendo para que ele volte rápido a estar conosco. Mas o Hernani, quando fez o convite, não tinha me dito o tamanho que seria essa fala. Era bem maior do que esse título que eu dei. A proposta do Hernani era falar sobre a arte paranaense, né? De Anderson aos dias atuais. Eu falei, quando eu vi o título, eu falei, Hernani que tem condições de fazer isso, eu não tenho. Então, já resumi um pouco, ao invés de falar da arte paranaense, que pegaria tudo, né? Inclusive teatro, cinema, tudo isso, eu me restringi, exatamente pelo nome do Anderson, a falar sobre a pintura paranaense. Né? Mesmo assim, eu diria que é uma proposta maluca, né? De falar em 25, 30 minutos da arte paranaense, da pintura paranaense. Claro, 25 minutos, 30 minutos seria insuficiente para falar do Anderson. Então, o que eu vou fazer? Um panorama sobre a questão da pintura entre nós, paranaenses, me atendo em alguns momentos em alguns pintores, pintoras, e só mostrando para vocês como é que essa pintura se desenvolve rapidamente para não cansá-los tanto. Então, eu inicio apresentando o meu amigo que vai passar a imagem, pode começar, né? Apresentando o Anderson, né? Que é essa primeira imagem. Não está aparecendo, teria que estar aparecendo aí, né? Que às vezes demora um pouquinho o compartilhamento, só um pouquinho que ele já consegue. Uhum. Cláudio? É o Cláudio que vai me ajudar, né? É. A autorização não entra. Já foi dada, Cláudio. Tente novamente. Ok. Então, como eu disse para vocês, né, o tema passa a ser, então, a pintura paranaense, e nós vamos iniciar com o Anderson, com o trabalho das duas raças. Cláudio, pode passar? Ok. Então, o Anderson é um pintor paranaense que esteve conosco durante muito tempo e que eu acho que o Paraná tem, em relação ao Brasil, uma vantagem extraordinária, que é ter recebido esse grande pintor, né, no início do século XX. O Anderson é norueguês e veio, por acaso, parar aqui entre nós, no Paraná. Ele vinha numa viagem, né, junto com o pai, que era o capitão de um navio, e ele está junto com o pai, e era um navio que tinha saído da Noruega com destino a Buenos Aires. Eles fazem uma parada em Porto Cabedelo, na Paraíba, e depois eles deveriam ir até Buenos Aires, o navio teve um problema e eles tiveram que parar em Paranaguá para reparos. Para nós, uma sorte maravilhosa,
porque o Anderson acabou ficando, né? Ia ficar uns 3 meses, o pai deveria pegá-los de volta no retorno de Buenos Aires, e ele não volta. Ele fica no Paraná, algum tempo em Paranavá, e depois ele sobe para Curitiba, onde vai criar uma escola, um ateliê, e vai não só trazer para nós, paranaenses, uma pintura de altíssimo nível, né, técnicas que nós desconhecíamos, como também o Anderson vai criar, né, um hall de alunos, discípulos, que foram, muitos deles, transformaram em artistas, pintores famosos. Ele vem para Curitiba, então, em 1902, e permanece em Curitiba até a sua morte, em 1935. Nós tivemos uma exposição extraordinária dele, né, em 2001, foi uma exposição que viajou. Ela foi para São Paulo e ela foi para Noruega e Curitiba. Ou seja, uma belíssima exposição que apresentou o trabalho desse grande artista. Então, só essa tela pode passar, Cláudio, por favor. A tela seguinte, essa aqui, que é o sapê da erva mate. A seguinte, por favor, Cláudio. Essa tela aqui, que é de 1922, coincidência, né, com a Semana de Arte Moderna de 1922, e que essa tela certamente poderia ter participado da Semana de Arte de 22 pela modernidade que ela apresenta. É um trabalho extraordinário. Se nós compararmos com muitos artistas que participaram da Semana de 22, essa tela do Anderson está adiante, está à frente. Ou seja, isso mostra o talento do artista. Essa linha do horizonte tênue que ele faz, né? Esse barquinho, paisagem com canoa na margem, uma abstração, né, em relação ao próprio tema, que coloca, mostra a importância que tem esse artista. Pode ir, Cláudio? Falando dos discípulos do Anderson, esse é um grande discípulo do Anderson, Teodoro de Bona, que talvez seja um dos mais famosos dos discípulos do Anderson, que estudou na Itália, ficou 10 anos em Veneza, vem para o Rio de Janeiro e volta para Curitiba. Ele nasceu em Murretes e foi professor, diretor da Escola de Belas Artes. Pode ir adiante. Uma pintura extraordinária, pintura da época de Veneza. Pode ir. Pintura histórica, que ele trabalha também. Essa pintura, ela se encontra no Colégio Estadual do Paraná, faz parte do acervo. Pode passar. Outra pintura extraordinariamente moderna do De Bona. Veja que beleza. O ângulo que ele escolhe e o domínio que ele tem das cores. É um artista que se dizia impressionista, mas eu pessoalmente acho que ele tem uma influência bastante grande do Cézanne, essa parte construtiva do Cézanne. Pode ir. Outro discípulo do Anderson, também um artista muito importante, Lange de Moretz, que foi também um cientista, biólogo. Essa paisagem do Lange de Moretz faz parte do acervo do Museu Paranaense. Eu acho que deveria estar no MON, fazendo parte do acervo do MON, tal o grau de modernidade que ela tem, né? Já é um ensaio também pela abstração, e são dois grandes artistas, De Bona e Lange de Moretz, que foram discípulos do Anderson. Pode ir, Cláudio. Um artista que passou rapidamente entre nós, Schiffelbein, que ficou entre 28 e 32 em Curitiba, que não tem relação com o Anderson, ele vem de uma outra linhagem da pintura, mas que é um artista também de uma importância muito grande na formação da pintura paranaense, tal grau de modernidade que esse artista tem. Pena que ficou pouco tempo conosco. Pode passar. Arthur Nísio, professor da Escola de Belas Artes durante muito tempo, foi meu professor. Aliás, eu fui aluna do Teodoro de Bona também, do Arthur Nísio.
O Nísio estudou na Alemanha e é um artista que se consagrou na pintura de animais. É uma pintura extraordinariamente profunda, né? Numa temática que agrada muito, hoje, talvez um dos artistas do ponto de mercado mais valioso que nós temos. Ele estuda na Alemanha e volta para o Brasil depois da guerra, e aí se torna professor da Escola de Belas Artes, infelizmente mal aproveitado na Escola de Belas Artes. Por que mal aproveitado? Porque tinha só uma disciplina de pintura que já era ocupada pelo Teodoro de Bono, um grande pintor. E então o Nísio acabou sendo contratado para trabalhar com escultura, que não, acabou também não sendo escultura, era cerâmica, e eu acho que foi um talento desperdiçado, né, em relação ao que ele poderia ter oferecido se ele pudesse também ter trabalhado pintura 2, pintura 3, como hoje nós podemos fazer. Né? Pode ir, Cláudio? Um outro artista extraordinariamente importante para nós, que é o artista Guido Viaro. E veja que interessante como o Paraná vai recebendo artistas quase todos vindos de fora ou indo para fora, né? Se especializando em outras, em outras culturas. No caso do Guido Viaro, é um italiano, vem da região de Vêneto, e que veio para Curitiba no final de 1929, 1930, que vem com uma pintura madura, extraordinariamente moderna, e que vem para o Paraná e aqui encontra, é um momento interessante, que é um momento de choque, né, da pintura do próprio Anderson, uma pintura de cunho realista, né, e que o Guido Viaro traz uma pintura mais entre o realismo, mas também próximo a um expressionismo, e que vem cair na cidade de Curitiba, onde tinha toda uma pleia de discípulos do Anderson, e que houve um pouco um choque entre o Guido Viaro e os discípulos do Anderson. Ou seja, isso aí é bastante forte na geração Joaquim, né, a revista Joaquim, da qual o Guido Viaro faz parte, é um dos ilustradores, e que era uma revista que, de certa maneira, fazia crítica, né, à escola do Anderson, que eu acho que, naquele momento, os jovens, né, da Alto Trevisan, etc., totalmente, né, cheios da coragem da juventude, do meu ponto de vista, foram injustos com a figura do Anderson. Pode passar, Cláudio? Pintura do Guido Viaro, né? Ele navega por vários temas, aqui o tema religioso. Pode ir, Cláudio. Esse trabalho, que é extraordinário, foi eleito numa exposição em São Paulo como o melhor retrato já pintado no Brasil. Ele se encontra hoje no Museu Guido Viaro. É uma história belíssima da polaca, não vou falar porque não vou ter tempo, mas sugiro que vocês assistam o filme do Fernando Severo sobre a polaca, que é um filme feito sobre esse quadro e que pega a polaca ainda viva. Ela estava com 97 anos, 98 anos, quando o filme foi feito. E ela dá depoimentos dentro do filme. É maravilhoso. E é lindíssimo ver uma pintura muito moderna, que, do meu ponto de vista, escrevi sobre ela, né, traduz o amor do pintor pela pintura e o amor do pintor pela modelo. Pode ir, Cláudio. Outro trabalho do Guido Viaro, retrato também de um grande artista nosso, que é o Miguel Bacu. O Viaro, ele tinha esse poder de penetrar na alma, de pintar a alma. É incrível. Quem conheceu o Bacu percebe que ele consegue colocar exatamente a tristeza desse artista estampada exatamente no retrato que ele pinta. Pode ir, Cláudio. Também do Guido Viaro, né? Veja como ele navega do retrato para a paisagem, né, para temas como as marafonas, etc. Ou seja, e ele é bom em todas essas linguagens. Pode ir. Uma artista, também foi professora da Escola de Belas Artes, também foi minha professora, Leonor Botelli,
que é também uma artista que eu diria semelhante à tristeza presente na pintura do Bakun. Ela é uma artista, aqui é um autorretrato dela, é uma artista que pinta sem a luz solar. É uma pintura noturna. É uma pintura que, de certa maneira, conversa com a intimidade, né? Eu diria que é uma pintura que silenciosa, né? É uma pintura silenciosa, e ela se dedicou fundamentalmente à natureza das mortas, à disciplina que ela lecionava na Belas Artes, e também aos retratos, em especial, autorretrato. Eu diria que o autorretrato é uma conversa com a intimidade, né? Um gênero, do meu ponto de vista, bastante apropriado para essa artista, que era uma artista, de certa forma, distante da ação. Ou seja, uma pintura noturna, uma pintura sem sol. Pode ir, Cláudio. Natureza morta dessa artista, belíssimo trabalho, né? A disciplina que eu tive com ela na Belas Artes. Pode ir, Cláudio. Um outro retrato de uma menina do campo. Vejam a tristeza dessa pintura. É também uma artista que tem origem alemã, né? E que, de certa maneira, ela vai ter uma influência importante, né? Dessa pintura. Pode ir. Falei do retrato que o Viaro pintou do Miguel Bakun, e aqui nós temos o Miguel Bakun, que é um artista também muito importante para nós e que é uma autodidata, né? Como foi também o Guido Viaro. O Guido Viaro também é um autodidata. No caso do Bakun, o Bakun tem uma pintura que nós tivemos, quem fez a comparação foi exatamente o Fernando Veloso, que comparou o Bakun com o Van Gogh. E, de fato, agora tem uma exposição do Van Gogh, né, interativa em São Paulo, e a gente percebe, né, nas pinceladas do Bakun como efetivamente, né, a pintura do Bakun é uma pintura que, de certa maneira, conversa com as pinceladas do Van Gogh. Pode ir, Cláudio. Bakun, esse é um belíssimo trabalho, foi premiado no Salão Paranaense, e se encontra hoje no acervo da Universidade Federal do Paraná. Pode ir, Cláudio. Ainda o Bakun, os Pinheiros, veja que riqueza. O Anderson dizia lá atrás que nem todo artista conseguia pintar um pinheiro, né? E, de fato, a gente percebe que Bakun é um dos que foi bem sucedido também nessa paisagem, né? Pode ir, Cláudio. Pinheiros também do Bakun, pode ir. Esse trabalho também é maravilhoso, né? O Pessegueiro, veja que beleza. Né? Eu não sei se vocês conseguem ver aí na apresentação a riqueza das pinceladas do Bakun. Pode ir. Cláudio, esse trabalho eu acho magnífico, né? Cafezal, é também, e é um dos poucos trabalhos do Bakun, onde nós vamos ter as cores quentes, né? Porque geralmente ele atenua também as cores, né? Muito rico esse trabalho. Pode ir. Uma outra artista muito importante entre nós veio da China, chinesa, Helena Wong. Né? Helena Wong é uma artista que vai fazer parte de um movimento importante na pintura paranaense, que é a pintura abstrata, né? Ela começa entre nós em 1960, 61, embora ela já esteja na Europa em 1911. Né? Nós temos um pequeno atraso em relação a ela. Aqui ainda não é abstração. Pode ir, Cláudio, por favor. Aqui ela já inicia a abstração, né? Então, vejam que é interessante, porque é uma artista que tem uma sutileza, né? Que eu diria tem muito a ver, né, com essa alma chinesa dela. Esse detalhamento, né, é muito rico também. Pode ir, Cláudio.
Um outro artista muito importante entre nós, que faz parte, junto com a Helena Wong e outros, do movimento da abstração no Paraná. Chama-se Fernando Veloso, um grande artista, vivo, inteligentíssimo, brilhante, um homem de um humor extraordinário. Eu, sempre que eu encontro o Fernando, é sempre uma alegria de conversar. É além de muito talentoso, ele é inteligentíssimo e tem muito humor. Então, você se diverte muito com o Fernando. Fernando, nos anos 50, final dos anos 50, foi aluno da Escola de Belas Artes, foi aluno do Guido Viaro, foi aluno de muitos dos primeiros professores da Belas Artes. E, nos anos 57, 58, 60, ele vai para Paris e ele estuda com um cubista, um professor cubista, que é André Lotti. E esses trabalhos são trabalhos do momento em que ele está namorando com o cubismo, né, sendo aluno do Lotti, que era um cubista, né, convertidíssimo. Né? Então, é uma das poucas experiências que nós temos no Paraná do movimento cubista, que não é cubismo puro, né, mas que eu diria que é alguma coisa que passeou pela poética do cubismo. Pode ir, Cláudio? Também Fernando Veloso, uma obra mais atual do Fernando Veloso, que é uma obra que participou o ano passado. Nós tivemos uma belíssima exposição do Fernando no Museu Oscar Niemeyer, no qual eu fui junto com o Fernando Bini, fomos curadores dessa exposição, saiu uma publicação muito bonita, e nós conseguimos fazer uma reunião de obras do histórico todo do Fernando. Fernando, então, é um artista dos mais criativos do Paraná, e eu diria também dos mais sérios. É um artista que permaneceu com uma fidelidade à pintura. Ele nasceu pintor e continua pintor. Né? E seu trabalho é um trabalho que volta o tempo todo a essa linguagem. Pela abstração, a gente percebe que na abstração do Fernando a gente encontra uma aproximação dele muito grande com a natureza, sobretudo com as florestas, que aparece, a gente sente a presença nesse trabalho. Pode ir, Cláudio. Um outro artista que participa também do movimento abstrato, faleceu, né, esse ano, que é um artista também bastante criativo, o Rubinsky, Mário Rubinsky, que nós tivemos já alguns historiadores comparando o trabalho do Rubinsky ao trabalho do Alfredo Volpi, em São Paulo. É uma pintura também bastante sintetizada, que efetivamente conversa com Volpi, conversa bastante com Volpi, embora o Rubinsky tenha feito esse trabalho totalmente distante do Volpi. Pode ir, Cláudio? Ok? Pode ir, Cláudio? Ainda Volpi, né? Nosso artista que acabou de falecer, Fernando Calderari, que também foi meu professor na Escola de Belas Artes, e que é um artista que, semelhante também ao Fernando Veloso, permaneceu fiel à pintura a sua vida toda. Esse é um trabalho dos anos 70. Pode ir, Cláudio. E esse é um dos últimos trabalhos dele, onde ele volta, ele desenvolve, né, nos anos 60, 70. Ele é um dos nomes mais importantes da arte abstrata, na gravura, etc. E ele desenvolve uma pintura bem abstrata ainda nos anos 60, 70. E ele retorna, no final da vida, a essa pintura, que é uma pintura que eu diria conversa muito com o professor dele, que foi o Teodoro de Bona. Né? Mas a gente percebe ainda, né, a presença da paisagem no Calderari, e uma coisa muito forte no final da vida dele, o domínio da pintura. Né? Nós estamos aqui diante de pintura. Né? Pode ir, Cláudio. Outro artista que participa do movimento abstrato, também nos anos 60, 70, Domício Pedroso, e que se especializou em favelas. Tá? Aqui você sente, né, uma abstração das favelas. Ele vai ao Rio de Janeiro e
se impacta com as favelas, e é interessantíssimo como essas favelas vão povoar sua pintura até o final da sua vida. Pode passar, Paulo. Aqui, por exemplo, nos últimos trabalhos do Domício Pedroso, né? Maravilhoso, uma obra que ele fez, é um díptico, que ele fez uma doação ao Museu Oscar Niemeyer, e que, se Deus quiser, o ano que vem, teremos uma grande exposição dele, no qual eu e o Bini estamos fazendo a curadoria. Esperamos que ela venha a acontecer, a proposta que ela ocorra no MOU, né? E que vai ser uma bela apresentação de uma artista muito importante, que é pouco conhecido, né? Sobretudo dos mais jovens. Pode ir, Cláudio? Pode ir, Cláudio? É um detalhe. Uma artista, eu tentei trazer um pouco as mulheres, né? Que elas aparecem um pouco na arte paranaense. Né? Essa foi uma artista muito interessante, Violeta Franco, que não faz uma abstração, mas conviveu com o grupo todo dos abstratos. Pode ir? Pode ir, Cláudio? Bom, então, Cláudio, volta um pouquinho, isso. Volte aí no outro trabalho, por favor. Isso. Então, eu diria que até aqui nós temos uma geração, né? Que nós tivemos a geração do Andersen, depois nós tivemos uma geração dos discípulos, né, do Andersen todo, e nós tivemos, então, a chegada do Guido Viaro, e Guido Viaro também foi um mestre que fez muitos discípulos. Aliás, eu digo, né, tanto o Andersen como o Guido Viaro são dois grandes artistas, e talvez eu fico sempre em dúvida se a importância deles é maior como artistas ou como professores, como mestres. Porque ambos deixaram vários discípulos e grandes discípulos, ou seja, foram mestres que souberam despertar nesses discípulos os caminhos de cada um. Então, o que eu digo, né, é que, até então, no Paraná, nós tivemos, né, a entrada por todos esses artistas de muitas linguagens que eram linguagens presentes na Europa e no Brasil, por exemplo, o surrealismo, né? O Novecento, o expressionismo, o cubismo e a arte abstrata. Sem falar do realismo presente, né? Tanto na pintura do Andersen, como também na pintura do Guido Viaro. Em ambos, saindo também, né, não das amarras do realismo. Né, o próprio Guido Viaro chegando ao expressionismo. Né? Bom, o que nós tivemos então? Eu diria que o surrealismo é uma linguagem pouco presente na arte paranaense. São muito poucos que sofrem a influência do surrealismo, como de resto em termos do Brasil também. Né? Então, o que nós vamos ter dentro da pintura paranaense é um espaço muito mais forte, né, para o realismo, para o impressionismo, para o expressionismo. E a partir dos anos 50, né, sobretudo dos anos 60, depois da experiência abstrata, nós vamos sentir um alargamento, né, dessas linguagens acompanhando aquilo que vai ocorrer no mundo todo. Então, nós vamos ver uma arte muito mais experimental, no sentido amplo desse termo, que vai da pop art à arte conceitual, chegando às performances e instalações. Pode passar, Cláudio? Então, nós temos aqui já uma outra geração, que é a geração dos alunos, que também foram alunos do Viaro, mas que foram alunos, por exemplo, do De Bona, né, alunos do Calderari, como é o caso dessa artista, uma grande pintora, Stella Sandrini, conhecida como Teca Sandrini, e esse trabalho aqui foi prêmio do Salão Paranaense, é uma artista muito interessante, trabalha muito com a temática da mulher, né, da casa, dos utensílios, ela é muito, muito rica. Pode ir, Cláudio. Também a Stella Sandrini, já numa viagem que ela vai abstraindo as tralhas da casa e ela vai se atendo, né, a cadeiras e gavetas, que é o caso que vocês estão vendo aqui.
ou seja, numa quase abstração. É uma pintura muito bonita, muito forte, e esse trabalho pertence ao museu MUMA, que é o MUSA, que é o Museu da Universidade Federal do Paraná. Pode ir, Cláudio. Outro artista também, colega da Stella Sandrini, que também, assim, Stella Sandrini e essa artista, Jussara Age, ambas também foram professoras da Escola de Belas Artes. Né? E a Stella foi professora de desenho e a Jussara de gravura. A Jussara também é uma artista que vem da linhagem, eu digo, que são artistas que têm uma influência muito forte do Calderari. Né? A gente percebe a marca do Calderari nessas duas artistas. Pode ir, Cláudio, por favor. Um outro artista também muito importante para nós, muito criativo, o Raul Cruz. Esses artistas todos, gente, que eu estou falando, já tem uma vasta publicação sobre eles, que vocês podem encontrar, já expuseram em vários museus. Então, pode passar, Cláudio? Outro artista que faz assim, as graças da sala do nosso prefeito, Rafael Greca, que tem atrás da sua mesa os 300 passarinhos do Rogério Dias, quando Curitiba fez 300 anos. Ele encomendou e esse trabalho permanece até hoje, né, na mesa do atual prefeito, que é um artista também muito interessante, é um pintor, essencialmente um pintor, que trabalha com passarinhos, é a temática dele, né? Aqui um pouco já mais abstrato. Pode ir, Cláudio. Um artista que faleceu há pouco tempo também, muito jovem ainda, faleceu com 60 anos, para mim é jovem a beça, né? E que foi também professora da Escola de Belas Artes, que é Beatriz Nocera. Também uma artista muito, muito forte na linguagem da pintura, né? Isso aqui é um trabalho que é uma pintura sobre uma toalha de renda e que ela faz, ela expõe numa espécie de instalação, né? Pode ir, Cláudio. Outra artista, também aluna do Calderari, veja como essa marca do Calderari é muito forte, que é a Mazé Mendes, também pintora muito forte, que continua trabalhando até hoje, todos esses artistas estão atuando, né? Pode ir, Cláudio. Uma artista que sai de Curitiba, né? Eu considero uma das maiores artistas brasileiras, não diria paranaense, não, que é de Londrina, Letícia Marques. Eu trouxe para vocês só as pinturas da Letícia, mas ela é uma artista multifacetada, ela trabalha com esculturas, instalações, é um excelente designer, brilhante, é uma artista brilhante, brilhante em todas as áreas que a Letícia trabalha. Eu trouxe apenas dois trabalhos delas, né? Pode ir, Cláudio? Esse trabalho aqui chama-se Femina, é um trabalho de 85, é uma pintura maravilhosa, que eu tenho a honra de abrigar na minha sala de cinema. É minha essa pintura. Belíssimo trabalho, belíssimo. Artista muito criativa. Pode ir, Cláudio. Também uma artista muito importante, Dulce Ozinski. Dulce Ozinski foi minha aluna da Escola de Belas Artes e professora da universidade, minha colega na universidade. Dulce, esse é um trabalho, né, de 1990, é um trabalho premiado no Salão Paranaense. Pode ir, Cláudio. A linguagem da Dulce... Volte, Cláudio, por favor. Nesse trabalho aqui, que é o segundo Guardião dos Anjos, a gente percebe a força que tem a Dulce na linguagem expressionista. Para mim, o neo-expressionismo é uma das linguagens mais fortes do neo-expressionismo. E, recentemente, pode ir, Cláudio, agora, esse ano... Tá? Ela faz uma exposição em 2021, tá? Uma exposição maravilhosa no Museu Oscar Niemeyer, com esse tipo de pesquisa. Pode passar, Cláudio. São vários trabalhos. Aqui é um detalhe para vocês terem ideia, tá? Da riqueza, que são aquarelas que ela vai fazer com a temática do mar.
Volte, Cláudio. Aí vocês têm ideia. Isso aqui é uma instalação que ela faz. Cada um desses quadrados é um trabalho único, né? Que depois ele pode ser apresentado nesse conjunto como ela apresentou. E nessa exposição tinha muito mais obras dela, mas sempre com essa temática do mar e, fundamentalmente, com a técnica da aquarela. É uma artista muito criativa, continua, ela se aposentou da Federal, mas continua trabalhando na pós-graduação. Pode ir, Cláudio? Pode ir. Uma outra artista também muito interessante é Juliane Fugante, que eu tive o prazer, né, de, em 2017, ter sido curadora de uma exposição onde esse trabalho fez parte, e foi uma exposição no Museu Oscar Niemeyer, né, onde ela teve uma retrospectiva. É uma artista muito forte na gravura, mas que enveredou também em muitos momentos pela pintura. Eu sou uma fã da pintura da Juliane Fugante. Eu acho que ela é muito boa e muito reconhecida na gravura, mas ela tem também um trabalho muito forte na pintura. Aqui saiu uma série de trabalhos que ela vai fazer com a temática dos jardins, né? E aqui, especialmente esse trabalho aqui, ela se inspira muito, né, nos mangues paranaenses. Então, é uma pintura que traz a alma do mangue, né, para a pintura. Pode ir, Cláudio? Um outro artista também muito importante, Marcelo Conrado, né, que trabalha com pintura e numa economia muito grande de cores. Ele trabalha geralmente com preto, branco e os cinzas, e que eu também tive a honra de fazer uma curadoria dele em 2018, né, no Museu Oscar Niemeyer também. Foi uma bela exposição do Conrado, que é um artista, advogado, ele é professor no curso de Direito da Federal e é híbrido, né, trabalha e do lado também é artista. Pode ir. Aqui nós temos também um artista importante nessa linguagem do expressionismo, do neo-expressionismo, que é o Emerson, e que vai desenvolver também uma pintura muito forte nessa linguagem figurativa, namorando um pouco, né, a abstração, mas ela permanece ainda figurativa e que tem essa radicalidade nas cores, típica do movimento expressionista e do neo-expressionismo. E essencialmente pintura também. Pode ir, Cláudio. Colega de ateliê do Emerson, o artista Francis Rodrigues, que é professor na Escola Técnica da Universidade Tecnológica do Paraná, eu ainda falo Escola Técnica, né? É a Universidade Tecnológica do Paraná, e que também tem uma pintura muito forte do Francis, né? Que, por que que é raro, né? É raro hoje você encontrar pintura, né? Quando a gente visita as exposições Bienal de São Paulo, etc., ultimamente tem voltado, né? A pintura está voltando muito forte ainda como linguagem. Mas entre nós, paranaenses, ainda são poucos os que se dedicam à pintura. Pode ir, Cláudio. Aqui o Fernando Busato, um outro tipo de pintura, também essencialmente pintura, 2007. Então vejam vocês, essa geração bem mais jovem, né? É a geração de 30, 40 anos, né? Pode ir. E eu vou concluir com um artista que foi meu aluno na Escola de Belas Artes e que eu considero o maior pintor, né, dos mais jovens paranaenses. É o Felipe Scandellari, que faz pintura, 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 pintura. Ou seja, né, aqui é um conjunto de borboletas, pode passar, Cláudio. Aqui ele faz uma tela, ele faz uma pintura com tubos de pintura. Então, isso aqui é pintura, não é fotografia, é pintura, né? Pode ir, Cláudio. Aqui é uma pintura, fez parte de uma exposição no Rio de Janeiro, em São Paulo, aliás, em Rio Grande do Sul e no Rio de Janeiro, que é aquela exposição chamada Queer, né? E que ele, aliás, essa foi uma das pinturas atacadas por censores da arte, né? Porque ficaram chocados da imagem
da Nossa Senhora, que seria, né, é, com um macaco abraçando um macaco. Eu não vejo problema nenhum a riqueza do artista e a imaginação, até porque nos remete a São Francisco, né? Essas pessoas que atacaram a pintura desconhecem, inclusive, a história da religião. Mas vejam vocês que isso aqui é pintura, né? Pintura, pintura. E um dos últimos trabalhos, pode passar, Cláudio? Esse aqui, aliás, é interessante esse trabalho, que é um professor da Escola de Belas Artes que serviu de modelo. Né? O nome dele é Márcio. O professor Márcio, que hoje está na Suécia, se eu não me engano, Áustria, está na Áustria, fazendo um pós-doutorado, e é professor da Escola de Belas Artes na área de música. E o último slide, pode ir, é também do Scandellari, exatamente porque é por excelência a pintura, né? É, hoje nós teríamos poucas, né, se nós pensarmos em pintura em termos do mundo, nós poderíamos dizer, né, uma Paula Rego, né, que é uma artista portuguesa radicada na Inglaterra, que faz pintura, continua fazendo pintura, Lucian Freud, que é um grande pintor, né, o Francis Bacon, que é um grande pintor, e eu colocaria, né, guardando as dimensões, mas eu colocaria o Scandellari nesse time, né? Um time dos grandes pintores que trabalham e trabalham a pintura ainda é figurativa, né? Figurativa, e que é possível, né, ser criativo, né, nessas linguagens. Então, eu vou encerrar dizendo o seguinte, né? Nós vimos que desde os anos 50 do século 20, a arte, e especialmente não só a pintura, mas todas as outras artes, elas lidam, uma das características da pintura e da arte em geral, é lidar menos com a fatura, menos o fazer, né? E trabalhar muito mais com as ideias. Né? Eu diria que esses trabalhos, eles se fundam menos no esmero técnico e muito mais são voltados para a ideia do conhecimento e do pensamento. Eu diria, então, são experiências, sobretudo quando nós falamos da arte conceitual, né? São trabalhos que se aproximam da filosofia, da antropologia, da política. Isso a partir dos anos 60 no mundo. E que hoje nós vamos ver que tanto em termos internacionais, como em termos de Brasil, como no Paraná, nós vamos ver que as pinturas, a arte em geral, ela viaja por todas essas experiências, desde a abstração, o neo-expressionismo, novo realismo, arte conceitual, minimal arte, etc., até também nas linguagens, né? Especialmente pintura, fotografia, intervenções em espaços institucionais ou na cidade, interferências na cidade, pinturas que são feitas na cidade, né? A videoarte, fotografia, tudo isso, escultura, tudo isso continua sendo feito, são linguagens que são feitas. E eu termino lembrando a 27ª Bienal de São Paulo, se não me engano, uns 10 anos atrás, que teve como tema, aquela Bienal de São Paulo, Como Viver Juntos, e onde nós podíamos acompanhar, visitando a Bienal, obras que iam da experimental Hélio Itzica até Lida Abdu, né, uma moça do Oriente que trazia vídeos extraordinariamente políticos, né, artísticos e políticos, a um Hélio Melo, que é um artista do Amazonas, que trazia uma pintura bem primitiva. Então, veja, nessa Bienal, que se chamava Como Viver Juntos, era possível encontrar todas essas linguagens, desde uma essencialmente conceitual a uma primitiva do Hélio Melo, que eu acho que é o que nós temos hoje no Paraná. Ou seja, no Paraná, hoje, do meu ponto de vista, nós conseguimos ter todas as linguagens que são feitas no mundo todo, e eu diria que ainda é um estado muito rico. Aliás, eu considero, em termos de arte, um dos estados mais ricos do Brasil, tá? O número de artistas e a qualidade desses artistas que nós temos, e eu diria que na pintura também nós figuramos com um dos
dos estados mais ricos nessa linguagem. Então, muito obrigado. Espero que eu tenha trazido, embora eu não sei quanto tempo eu gastei. Fico à vontade, se vocês quiserem fazer perguntas, por favor. Professora Maria José, nós gostaríamos todos, né, e especialmente em nome do nosso presidente Hernani, de parabenizá-la pelo trabalho maravilhoso que a senhora faz junto aos museus que a gente tem conhecimento, o Museu da Universidade Federal do Paraná, o Museu Paranaense e o MoMA, que a gente vê que a senhora está ligada lá e fazendo curadorias. E nesse embalo nós gostaríamos de agradecer muitíssimo essa brilhante aula que a senhora nos proporcionou, com uma alegria muito grande para todos nós. E já vamos catituando, professor, da senhora, para que a senhora não nos abandone, não nos deixe. Nós temos aqui o nosso querido presidente Paulo Vítola, da Academia Paranaense de Letras, que tem nos acompanhado, e nós gostaríamos de trazer mais pessoas, né, da academia e para poder dividir o conhecimento, esse saber maravilhoso com todos nós. Nós vamos abrir para algumas perguntas, professor, nós sabemos que a senhora tem um compromisso logo mais, e vamos abrir para algumas perguntas, e eu vou me permitir, né, a todos de poder cortar a palavra assim que for necessário para que a professora possa prosseguir. Nós já sabemos que a senhora não vai prosseguir com a gente, mas talvez possa nos responder algumas perguntas. Sem dúvida, sem dúvida. À vontade. Então tá, Andréia, você teria uma relação das perguntas, Andréia? Já tem inscritos? Não, não tem. Nós vamos fazer as inscrições, vamos pedir que sejam objetivos, porque a professora Maria José tem um compromisso daqui a pouco, então eu peço que todos que sejam bem objetivos nas suas perguntas para que a gente possa ter um número maior de pessoas se manifestando. Nós temos duas inscrições até agora, do André, da Academia de Odonto, e da Luísa, da Academia dos Campos Gerais. Antes de passar a palavra, então, ao André, eu só queria dizer à professora Maria José da minha satisfação de participar desse momento e contar a ela que a Letícia Marques está acompanhando pelo YouTube. Tá? Tá? Então, eu gostaria de deixar isso, de lhe contar isso. Passo a palavra ao André. E como o nosso presidente interino acabou de falar, se ficarem enrolando muito na hora de fazer a pergunta, nós cortamos o microfone hoje. Tá? Então, temos primeiro, eu vou ter que anotar. Lili, ajuda aí. André, aí a Luísa. Paulo Vítola. Anitta. Eu já vi, Madá. Tá? André, Luísa, Paulo Vítola e Anitta. Nessa sequência. André, por gentileza. E a Lucrécia. André, tá, Lucrécia, espera um pouquinho. E o Wilson. Mas aí eu vou chamando um por um, porque senão, se tá todo certo. Mundo ficar levantando a mão, ninguém começa a falar. Diz, André. Maria José, parabéns. Olha que bela palestra. Eu vou querer, e vou tentar ser bastante sucinto, quando você perguntou se o tempo deu, eu lembro de uma colocação sobre a Rolls Royce, quando a arguida sobre os cavalos que tinha o carro, que não vinha no manual quantos cavalos tem. E a Rolls-Royce respondeu, o suficiente. Então, seu tempo foi brilhantemente suficiente. A minha pergunta, na verdade, transcende um pouquinho a sua apresentação, mas diz respeito a Belas Artes, que eu tenho como informação que foi o último curso a entrar na composição da estruturação da nova Universidade Federal do Paraná, que sem ela os cursos estariam a número A menor e não teria essa aprovação como universidade na década de 50. A senhora tem alguma informação sobre isso? Olha, eu tenho a impressão que é um equívoco. Né? A Escola de Belas Artes, ela integra, né, a UNESPAR desde o início. Né? Então, não tem... eu acho que essa,
É que ela foi dissolvida, professora, só lembrando, ela, depois de formada, a universidade foi dissolvida e foram reestruturadas na década de 50, quando aí sim se tornou federal, que até então era a Universidade do Paraná, e para ser federalizada ela precisava um número mínimo de cursos, e o meu conhecimento é de que a Belas Artes foi o último curso a completar esse número necessário. Mas isso é um dado histórico, transcendente. Eu acho que há um equívoco nesse dado. A Escola de Belas Artes, ela, há tempos atrás, bem atrás, né, tentou federalizá-la. Não deu certo. Uhum. Não deu certo. E ela passa a fazer parte da Unespar, no início da Unespar mesmo. Quando a Unespar se constitui universidade, a Belas Artes já entra como um dos campos, né? Um dos campos. Então, acho que não procede, né, essa informação de que, né, ela é o último dos... Não, não procede. Né? Ela integra, muito obrigado. Ela integra a escola, a universidade. Sim. Mas desde o início. Muito obrigado e parabéns pela apresentação. Né? Que bela viagem. Muito obrigado. E diga-se, né, estadual. A Unespar é estadual, não é federal. Né? Sim. Perfeito. Luísa? Estão me ouvindo? Estamos. Sim. Bem, em primeiro lugar, seguindo a orientação, serei bem objetiva. Muito obrigada, professora Maria José. Estou encantada com a sua aula. Né? Eu jamais ouvi ou li um panorama tão completo da pintura produzida no Paraná. Fiquei encantada principalmente pelo destaque dado às artistas paranaenses, que eu conhecia menos ainda. Então, a minha pergunta é, existe alguma obra, principalmente se for da sua autoria, que reproduza, pelo menos em parte, esse panorama que nos foi brilhantemente apresentado hoje? Olha, eu tenho algumas publicações, né? Em termos de livros mesmo, eu tenho pelo menos, não diria livros, né? Livros eu teria Mulheres da Arte, né? Que diferença isso faz, onde eu trabalho com 5 artistas, 2 estrangeiras, 3 brasileiras, uma delas paranaense, que eu nem falei dela, porque ela é uma escultora, né? Que é a Sheng, Maria Sheng, de Foz do Iguaçu. Tenho várias publicações, tenho um livro sobre a Leonor Botelli, dedicado só a Leonor Botelli, e tenho várias publicações que saem em catálogos sobre várias artistas. Estela Sandrini, Juliane Fugante, Dulce Osborne, todas, Letícia Marques, né? Todas essas artistas, eu tive a honra de escrever sobre elas, né? E me interessa, tem muitas outras que eu quero escrever, quero continuar escrevendo, né? Como também os artistas paranaenses. Com certeza, professora. E mais uma coisinha que eu fui adotando aqui, justo na hora em que a senhora falou sobre o quadro que está na sua sala, eu perdi o nome da autora. Letícia Marques. Letícia Marques, maravilhoso. Das obras do meu coração, adoro esse trabalho, muito bom. Maravilhoso, realmente maravilhoso. E, aliás, ganhei da artista quando fiz um texto sobre ela. Olha só! Eu escrevi um texto, que é um texto que eu gosto muito, de uma fase da Letícia, que ela trabalha as passagens, né, da Bíblia. É lindíssimo o trabalho da Letícia. E ganhei de presente esse trabalho. Fui buscar em Londrina a obra. Ah, que bom. E a Letícia Marques, que está nos assistindo, parece que alguém falou. Grande artista. Que coisa boa. Vou atrás de informações a respeito dela. Muito obrigada, professora Maria. Eu digo que o Paraná conhece pouco a Letícia e o Brasil conhece menos ainda. É uma das artistas mais criativas que eu conheço do Brasil. Maravilhosa. Muito obrigada, professora. Imagina. Paulo? Maria José, obrigado. Foi uma bela apresentação, como sempre. Né? E eu gostaria de saber, na verdade, como é que você
classifica nesse panorama nomes assim como do Poti Lazzarotto. Será que ele teve alguma expressão também na pintura, além de ter sido um grande ilustrador, um gravador de altíssimo nível, né? Ele também pode ser considerado um grande pintor? E a mesma pergunta eu faço com relação ao Luiz Carlos Retamoso, que é um multiartista, mas ele tem se expressado por meio da pintura de uma forma, a meu ver, assim, merecedora de reconhecimento. O que, que você acha? Olha, Paulo, tenho a honra de estar junto com a Juliana Fugante fazendo a curadoria de uma exposição sobre o Poti, que vai inaugurar final de junho, no Museu Oscar Niemeyer. Estou trabalhando, estou escrevendo um texto sobre o Poti, é um dos maiores artistas que nós já tivemos. Tá? Por que deixei o Poti fora? Porque eu não vejo o Poti como um pintor. Tá? É um grande desenhista, extraordinário desenhista, um gravador maravilhoso, né? Muralista, é um grande artista. Mas eu acho que ele não chega a desenvolver uma pintura, né? Que não desmerece de forma nenhuma, porque ele é um gênio. Né? E ficou de fora por isso. Retamoso, acho que é um artista também extremamente criativo. Deixei de fora porque eu deixei muita gente de fora. Né? Eu já atropelei a beça aí para falar em tão pouco tempo. O que eu tentei mostrar é a riqueza que o Paraná tem nessa linguagem da pintura. Né? Nessa linguagem, mas deixei muita gente de fora. E o Retamoso é um deles. É um rapaz brilhante, né? É um bom pintor, e que certamente poderia estar entre esses aqui. Né? Foi exatamente porque eu tive que deixar muita gente de fora. Né? Aliás, eu até escrevi um livro também pela Universidade Federal do Paraná, que é a pintura paranaense, né? Onde esse pessoal todo entra. Né? O Poti não entra, mas... Né? Aliás, acho que até o Poti entra porque não é só pintura. Né? Mas são dois grandes artistas. E o Poti, certamente, é um nome de uma importância enorme na cultura paranaense. Porque, além de ser um grande artista, era uma pessoa de uma erudição extraordinária. Né? Uma erudição extraordinária. Também mal aproveitado entre nós. Né? Ele foi mais aproveitado no Rio de Janeiro, em São Paulo, ilustrando a literatura mais... Os grandes autores. Né? Os grandes autores. E João Guimarães Rosa. Sem dúvida. E era um grande artista também na gravura. Deu curso de gravura em São Paulo, deu curso de gravura no Rio, deu curso de gravura na Bahia. E aqui nós aproveitamos pouco o Poti como professor de gravura, né? Mas é um excelente artista, um excelente artista. E final de julho, vocês todos estão convidados para ver a exposição do Poti, que vai fazer um recorte, né, onde nós trabalhamos mais a própria doação que a família fez para o museu, né, a importância dessa doação, e fazemos um recorte nos desenhos. Vai ser uma bela exposição, se Deus quiser. E nós temos inscritos ainda Anitta, Wilson Balão, o Ney e a Bete. Nós não aceitaríamos mais inscrições por causa do horário. Então, eu passo a palavra agora à Anitta Zipin. O microfone, querida. Professora Maria José, tão bom ouvir suas palavras. Meio que recordar, voltar no tempo, lembrar de alguns pintores que também conhecemos, outros que ficaram famosos e nós só conhecemos por livros, mas fizeram parte de nossa cultura. Me fez voltar ao tempo da minha mãe, que com 13 anos a minha mãe era artista plástica, Lili Zipin. E ela pintou até os 84 anos, quando ela partiu, sempre tendo aula de pintura, até o final de seus dias. Ela dizia que o artista plástico tinha que estar atualizado, Maria José. Então, você me fez passear no tempo, e eu agradeço demais. Inclusive, Calderari foi um dos professores da mãe.
E a última tela que a minha mãe fez, que eu queria contar a você, é a capa de uma antologia de bolso chamada... Ela dava nome aos quadros dela. Uhum. Ela deu Saudade Florida. Então, é um banco branco de praça com flores vermelhas. E ela dizia, nós temos que ter das pessoas que partem saudade florida, não saudade. É o que hoje eu senti da minha mãe, senti de você também, Maria José. Nós temos que ter saudade daqueles pintores que já partiram, como o nosso Calderari, que tão bem embeleza a minha sala de jantar, e outros. Parabéns a você. Eu não farei uma pergunta, só queria cumprimentá-la e pedir, fique mais tempo no observatório conosco. Nós precisamos muito do seu conhecimento e da sua cultura. Um grande abraço, obrigada por essa bela tarde que você nos brindou. Anitta, eu que agradeço. Muito obrigada a vocês. Maria José, nós temos uma pergunta do YouTube. Felipe de Almeida Ribeiro. Professora Maria José, como seria pensar os 100 anos da Semana da Arte Moderna e sua relação com a sua apresentação da arte paranaense? Então, 1922, né? 2022. Eu acredito que nós, paranaenses, a gente não aprendeu ainda a preparar, né, o que seria uma comemoração desse tamanho, né, no Paraná e a possibilidade de fazer comparação com a nossa produção. Por exemplo, né, eu iniciei dizendo, né, aquela obra do Andersen, né, o trabalho com a canoa, lembra-se? Né? Aquele horizonte com a canoa. É um trabalho que poderia estar na Semana de 22. Né? Andersen, né? Não tenho sombra de dúvida, foi um dos grandes artistas que poderia ter feito parte da Semana de 22. Por que que não fez? Porque nós tivemos uma decalagem bastante grande do Paraná com São Paulo, como de resto do Brasil inteiro em relação ao São Paulo, em 1922. Né? Tanto é que nós percebemos que a Semana de 22 ela é essencialmente paulista, né, com umas pinceladas como de Cavalcante, né, carioca, que participa também do movimento. Nós, por exemplo, o ano que vem nós vamos ter a comemoração dos 100 anos do Teodoro de Bora. Nós estamos no mês de março, nós teríamos que estar trabalhando, tá, uma homenagem a esse grande artista, que foi Teodoro de Bona, né? E isso é um trabalho que devia ter começado 2 anos atrás, para a gente comemorar lá na frente. Então, eu acho que é uma falha nossa, dos paranaenses, e acho que também de outros estados, de não ter essa cultura do tempo, da necessidade do tempo, da pesquisa, para a gente apresentar de forma rica, né, esses grandes artistas. Então, eu acho que o que nós estamos vendo aqui no Paraná? Uma ou outra atividade que tenta, uma palestra, um artigo que está saindo, etc., tentando, de certa maneira, reviver 1922. Mas eu acho que, do meu ponto de vista, nós ficamos aquém da importância que tem isso e que deveria ter com os nossos pesquisadores. Eu acho que precisamos aprender. Quando eu fiz meu doutorado em Paris, eu participava de acompanhamento de exposições, onde essas exposições demoravam 4 anos de pesquisa para acontecer. Né? Quer dizer, nós não temos isso ainda. A importância que teria que ser dado a uma pesquisa que requer vários pesquisadores, não só, né? E consigamos montar, de fato, homenagens que sejam substanciais, né? Que tragam efetivamente uma riqueza para nós. Obrigada pela pergunta do Felipe. Obrigada, Maria José. Wilson Balão?
Doutora Maria José, a senhora já está intimada, então, a nos ajudar a fazermos uma exposição no Museu Casa Alfredo Anderson sobre o Teodoro de Bona. Por favor, foi muito boa a sua chamada. Me lembro ainda de tê-la conhecido pessoalmente, apesar de acompanhar o seu trabalho já há muito tempo, no Museu Oscar Niemeyer, a senhora fazendo aquela visita guiada. Aquilo é um espetáculo. O Museu Oscar Niemeyer devia fazer isso sempre. Não sei se a senhora teria condições de trabalhar 7 dias por semana, mas seria uma maravilha isso. Eu gostaria só de essa exposição que você é aquela exposição do Swank? Não, foi do acervo. Ah, do acervo. Tá. Deu, do acervo do museu. Do acervo. Mas aquela eu também participei, foi maravilhosa. Mas eu gostaria só de contar uma coisinha para a senhora, uma curiosidade. Há uns 3 anos eu comprei uma obra do Alfredo em Paris. Em razão da pandemia, eu não pude buscá-la. Mas eu conversei muito com a proprietária da obra e ela trouxe uma informação muito interessante. Trata-se de uma paisagem do Porto de Paranaguá, pintada pelo Alfredo, e dada em pagamento, ela imagina, pela passagem do navio que trouxe o Alfredo pela segunda vez. Porque isso que a senhora contou do... É verdade. Aí eu fiquei convencido disso. Aí que a senhora contou que em 1892 o Alfredo veio com o pai, que era capitão de navio, o Tobias, meu... Eu acho que é trisavô, né? Ele veio e passou. Ele foi a Buenos Aires. Ele pintou alguma coisa aqui no Brasil, mas eu não tenho a certeza se ele realmente parou em Paranaguá em 92. Aí, em 93, ele veio para o Brasil justamente no navio cujo comandante era o bisavô dessa senhora que me forneceu, me vendeu o quadro. Certo. É um quadro inédito, ainda ele está em restauro. E aí ela contou que realmente o bisavô contou para a mãe, ou para a neta, no caso, que eles tiveram um acidente com o navio, uma avaria, e o Anderson ficou, porque se apaixonou pela minha futura bisavó, que naquela época tinha 12 anos. Aí ele teve que esperar 4 anos para poder casar. E aí, depois que ele tinha pintado todo mundo em Paranaguá, que ele veio para Curitiba, porque não tinha mais para quem vender o retrato, né? Um pouco da história nós vamos ter que mudar, e eu vou pedir sua ajuda. Pois olha, você o que seria? Neto, sou... bisneto. Eu acho que uma das fontes mais seguras... Primeiro, eu acho que a tua ideia de uma exposição do De Bona no Museu Alfredo Anderson é genial, porque o De Bona é um dos maiores discípulos do Anderson. Não teria lugar melhor para fazer uma exposição do que essa exposição no Museu Alfredo Anderson. E podemos estar juntos, sim. Né? Quanto à tua dúvida, eu acho que a minha grande referência, tá? Eu vou mostrar aqui. Aparece? Está aparecendo, né? Consegue ver, né? Isso. Esse aqui é o catálogo da exposição que foi do teu tataravô. Não, bisavô. Bisavô. Professora, fui eu que fiz esse catálogo. Mas então você mesmo diz que é... Não, lá tem esse erro, porque até então nós imaginávamos, os historiadores, desde o primeiro livro, Acontecimento Anderson, fala sobre isso, mas eram sempre suposições, né? Agora essa senhora mandou uma carta atestando isso, né? Então nós temos que investigar melhor.
Porque o que me admira é que nessa obra aqui, o curador da exposição foi o Enio, né? O Enio Marques. E o Enio, se é uma pessoa que eu conheço, meticulosa na pesquisa, é o Enio. Então, eu acho difícil que isso tenha sido um erro. Eu acho que... É que as informações, professor, as informações que chegaram ao Enio eram informações não muito... Sempre se dizia, existe uma lenda de que aconteceu isso, aconteceu... Agora nós temos uma prova, realmente foi uma avaria que fez ele parar lá. Mas sim, foi na segunda viagem, né? Bom, então, resta vocês do museu fazer um artigo, alguma coisa, corrigindo essa pesquisa. Mas é que essa informação chegou agora, em janeiro. Eu gostaria de receber uma foto do teu trabalho. Me manda depois. Claro, tem interesse. Tem interesse grande. Muito prazer. E vamos começar a trabalhar no, na exposição do Teodoro. Teodoro de Bona. Vamos sim. Muito obrigado pela sua apresentação. Obrigada, Balão Ney. Boa tarde a todos. É com grande satisfação que participo desse evento, que nos mostra um panorama amplo e lindo das artes plásticas no Paraná. Eu quero ressaltar o papel do Observatório da Cultura Paranaense, que nos dá a oportunidade dessa integração entre os diversos segmentos da cultura do Paraná. Eu sou presidente do Centro de Letras do Paraná, nosso segmento é da palavra escrita, da letra, mas há outras vertentes na cultura com igual destaque, como é o caso da pintura, e nós temos expressões magníficas da cultura, da pintura nacional, que são do Paraná. Então, o Observatório da Cultura está nos propiciando essa oportunidade de integração dos diversos segmentos da cultura paranaense. Parabéns ao Observatório da Cultura, ao Joatan, atualmente na presidência, e parabéns, sobretudo, à palestrante de hoje, que, de uma forma magnífica, mostrou um panorama geral da pintura em nosso estado. Nós, do Centro de Letras do Paraná, nos mostramos satisfeitos e orgulhosos de podermos participar desse momento de maior difusão da nossa cultura. Mais uma vez, professora, muito obrigado e parabéns pela sua exposição. Obrigada, Ney. Beth Young. Eu tenho que agradecer muito à professora Maria José pela bela exposição. Gosto muito desse tema e confesso que esperava ter visto alguma coisa da dona Ida Hahnemann de Campos. Ela foi aluna do Guido Viaro e eu fui aluna da dona Ida Hahnemann de Campos. Eu gosto muito realmente de pintura. Beth, você tem toda a razão. A Ida Hahnemann estava já quando eu preparei no início e depois eu fui falando, gente, isso aqui vai ficar uma loucura, eu tive que tirar muita gente. E uma das pessoas que eu tirei foi a dona Ida. Não tenha dúvida que ela mereceria estar, é uma grande artista e é uma grande pintora. Tá? Uma grande pintora, acho que valeria estar. Agora nós teríamos que ter muito mais tempo, né? Não dá para ser essa loucura que foi apresentar tudo isso. Não, tá? Mas é um nome extraordinário da pintura paranaense. E foi bom você ter lembrado o nome dela, ela fica presente aí. Né? Obrigada, Beth. Muito obrigada, professora Maria José. Joatan, eu devolvo a palavra para você e damos por encerrada essa parte dos comentários. Obrigado, Andréia. Professora, eu gostaria de fazer assim, um rápido comentário, até porque não é pergunta, nada, só para encerrar. Né? Eu vi que a senhora trouxe ali naquele primeiro grupo de alunos do professor Anderson, a senhora trouxe a nossa pintora,
Deu um branco aqui agora, mas é a senhora trouxe só ela exclusivamente, a Violeta Franco. Né? A Violeta Franco, segundo eu tive notícia, ela teria sido a primeira paranaense a expor na Bienal de São Paulo. Não sei se é verdadeiro, mas, de qualquer maneira, ela expôs na Bienal de São Paulo. Então, é significativo também. E eu queria... Esse é só um comentário, professora. Eu queria, encerrando... Né, sempre em nome do Observatório, que é a sua casa, é o filho menor da Academia Paranaense de Letras, deixar as portas abertas, sempre em nome do Observatório e do nosso presidente, Hernani Buchmann, agradecer muitíssimo a espetacular palestra que a senhora nos proporcionou e ao YouTube, para tantas pessoas que puderam acompanhar, e dizer que nós já vamos, além de todos que puxaram um pedacinho da sardinha, professor, nós também queremos deixar a casa aberta sempre para a senhora, assim como para outros colegas da Academia Paranaense de Letras e de todos aqueles que possam colaborar com o Observatório da Cultura. Foi uma grande honra tê-la conosco, professora. Se a senhora quiser continuar acompanhando, tiver mais alguns momentos, nós agradecemos a sua presença. Se não, fique à vontade e nós prosseguiremos com a nossa pauta. Eu só vou me despedir rapidamente, lembrando o seguinte, eu desconheço, a Violeta Franco não foi discípula do Anderson, não. Né? Ela está numa geração do Paraná, nos anos 50, ela pode ter tido contato com Guido Viaro, mas eu desconheço que ela tenha tido participação na Bienal de São Paulo. É uma artista que foi muito amiga de Mário Pedrosa, que é um crítico, né? Um dos maiores críticos brasileiros, e residia no Rio de Janeiro. Era muito amiga, ela tem um relacionamento bastante forte com o Rio e com São Paulo, né? É uma obra maravilhosa, eu gosto muito do trabalho da Violeta, mas ignoro que ela tenha participado da Bienal. Bienal de São Paulo participou o Calderari, né? O Calderari participou da Bienal de São Paulo, também abstrato, o Antônio Ardei participou. E tem o pessoal mais recente, Karina Weidel, Eliane Prolik, etc., que participaram da Bienal de São Paulo. Mas desconheço a Violeta. E eu gostaria de pedir desculpa, primeiro, aos artistas, né? Esses artistas que eu apresentei, pela rapidez. A ideia não era, de fato, né, me aprofundar em cada um, porque mesmo 30 minutos para cada um deles não daria conta, né? Era muito mais mostrar a riqueza que nós temos no Paraná, e eu disse o tempo todo, deixamos muita gente de fora, inclusive muitos pintores, né, por conta mesmo do tempo. Meu marido deu risada quando ele viu 60 slides, falou, você está louco? Eu falei, não, mas eu não vou comentar os slides todos, né? Então, eu peço desculpa aos artistas, e agradeço a paciência de vocês, e estou sempre às ordens, claro, né? Não para ficar 7 dias no museu, fazendo, porque eu quero também ter tempo para viajar, etc., etc. Obrigada a todos, e vou me despedir, então. Até logo. Obrigada, viu? Professora.